Ana possui uma pequena lanchonete onde vende coxinha. No dia 3 de outubro, ela aumentou o preço da coxinha em 30%. No dia 20 de outubro, ela aumentou o preço da coxinha em 10%. Se P era o preço da coxinha no dia 1 de outubro, qual será o preço da coxinha após os dois aumentos? Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. Uma maneira simples e rápida de resolver uma questão desse tipo é você imaginar que o preço P corresponde a 100 unidades. Então você tem aqui 100 unidades, beleza? O que aconteceu? Aconteceu um aumento. Aconteceu no dia 3 de outubro um aumento de 30%. Então o preço que era 100 unidades, sofrendo um aumento de 30%. Como 30% de 100 é 30, o preço passa a ser de 130 unidades. Um pouco depois, ele sofreu outro aumento de 10%. Então, o que era 130 passa a ter um aumento de 10%. 10% de 130 é um décimo de 130, então é 13. 130 mais 13 é igual a 143. Então, um preço que antes correspondia a 100 unidades. Agora corresponde a 143 unidades. Isso significa que ele foi multiplicado por 1,43, porque 100 vezes 1,43 é 143. Então, o preço original, que era P, correspondendo a 100 unidades, foi multiplicado por 1,43. Então, o novo preço, após os aumentos, é de 1,43 vezes P, e sendo assim, o item correto é o item A de avião. Se você mora em Fortaleza e quer estudar comigo para o vestibular de medicina da Unifor, envie uma mensagem no nosso Instagram Matemática com Demóclis. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau.